Obrigado pela carona. O patrão pediu pra te lembrar quem é que manda aqui. E a gente vai mostrar agora. Eu vou te soltar. Logo aí! Queriam conhecer o escorpião? Não. Loga ele! Solta! E vocês não se esqueçam quem é o escorpião. Porque, infelizmente, eu não posso deixar de ser. Até que o Pedro e eu estejamos mortos.